E é sabadão, dá um rolezinho até o litoral norte, já tá tudo pronto. Vamos dar um voozaço aí. Chegando em Oracéia, vamos aí, Oracéia, aí daqui a pouco passa lá pras praias do Engenho, Jureia, Juqueí, coisa boa, tá tranquilo, vou bem tranquilo, vou tranquilão. Chegando aqui em Boiçucanga, é o único lugar que tem pódio aqui no litoral norte, né? Em São Sebastião. Botar gasolina e voltar. Pousada aqui em Boiçucanga. As pessoas tomaram um susto ali, mas tá tudo certo. Vamos buscar a gasolina. Minha gente, assim, às vezes a gente ganha, às vezes a gente perde. Foi mal voaço, fui até quase Guaecá lá. Só que na volta aqui peguei um vento forte de sudoeste. Não consegui avançar, estava com pouco combustível, sobrou só um tiquinho. Aí não tem o que fazer, pousei aqui no Perequê, comer um peixinho. Vambora, valeu o voo. É nóis!